amendment. It was at this moment that he knew. Oh, it's not going to be good for him. Hey, Daley! Oh,
paperwork. I didn't want my coffee anyway. Brasileiro é uma coisa bem interessante. Olha lá o caminhão. Você foi, você foi, amigo. Olha só, olha o que está acontecendo. Sorry, that's it.